pessoal, eu sou o Daniel Juluca e este é o canal sobre Ensejo Alfa. Hoje nós vamos iniciar uma série de vídeos falando sobre estocagem de alimentos em garrafa PET. E para iniciar essa série, nós iremos falar hoje sobre armazenagem de grãos, ou seja, arroz, feijão, milho, grãos de bico ou qualquer tipo de grãos que possa ser armazenado. Bem pessoal, e para isso nós iremos usar como antimofo e bactericida o alho roxo, folhas secas de louro e grãos de pimenta do reino. A garrafa PET terá que estar lavada, esterilizada e totalmente seca. E eu recomendo o uso do álcool como esterilizante. Então pessoal, com a garrafa totalmente seca, o primeiro passo é pôr os conservantes, do seguinte modo. 2 dentes de alho, 2 grãos de pimenta do reino, uma folha de louro seco. Aí aqui você dá 4 dedos de grãos. Feito isso, com os 4 dedos de grãos, acrescentar mesma quantidade de conservantes, 2 dentes de alho, 2 grãos de pimenta do reino e uma folha de louro, e acrescenta mais 4 dedos de grão. Feito isso, com os 4 dedos a mais de grãos, repito o procedimento dos conservantes. 2 dentes de alho, 2 grãos de pimenta do reino e uma folha de louro seco. Repita esse procedimento também dos grãos, 4 dedos de grãos e os conservantes até encher totalmente a garrafa. Aí daqui a pouco a gente volta com a garrafa totalmente cheia. E pessoal, a garrafa cheia vai batendo para acomodar bem os grãos e tirar todo o espaço entre eles. E vai completando até encher totalmente a garrafa. Feito isso, lacre a vácuo e vede com um parafim que dá pele. Se não souber como lacrar a vácuo, é só acessar o vídeo aqui do lado ou o link na descrição do vídeo. Feito isso, é só etiquetar com data de embalagem e validade e pôr no estoque. Bem pessoal, esse foi o primeiro vídeo da série sobre armazenagem de alimentos em garrafa PET. Espero que tenham gostado. No mais pessoal, eu sou o Daniel de Luca e vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, deixe seu like aí e se inscreva se ainda não for inscrito. Valeu, até a próxima.